Só sair de casa. A cidade é um pouco violenta ultimamente. Ei, pessoal! Tudo bem? Uma mocinha nova aqui! Thank you.
Ara é mesmo. Me desculpa, índio louco mesmo. Pena de águia. Ele está pedindo desculpas. O nome dele é Pena de Águia. Avisa ele. Índio louco, agora pede por favor pro ele. Ele disse que você pode contar com ele. Pouca vergonha! Homem, faz! Toda a tribo dele foi presa. Ele está sozinho agora. Estão invadindo seu território, escravizando seu povo. Eu não quero mais sofrer. Nossa tribo que homem pegou. Índio louco ficou louco, quer pegar homem branco. E note-me como se faz. Nosso mundo estava mino. Homem vendo, tirou. E note-me como fazemos. Não estava quieto nosso canto. Homem vendo, provocou-me todos. Eu ouço a bomba. Pum, pum. E então? Não entendi nada. Aquilo que te fale, te consegue. Ele disse que você é muito valente e está pedindo a sua ajuda. Ora, diga a ele que eu posso ajudá-lo dentro do possível. Ele pode ajudar dentro do possível. Tá tudo certinho, então. Não é só.
aquela moça? A filha do prefeito. Sim. Tem cabelo no peito. Peito, defeito. Me falta peito. Oh, não, não. Como é o nome dela? Lully. Uma mocinha valente. Senhoritas, e eu sou o Beto. Beto? O prazer é todo meu. Beto? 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 E você, que não sabe nem falar direito, presta atenção e veja como se conquista um cowboy. A senhorita Lully novamente? Não faço! Nem o prefeito sai de casa com tanto medo! A única coisa que ainda funciona direito por aqui é o salão! Ah, o salão! Lazinha bagunça, rola solta a noite toda! Música, garotas! Levanta! Mas é verdade! Meu povo, todos sabem da minha luta pra tentar encontrar alguém que quisesse assumir essa bomba! Você é a defesa da nossa cidade! Mocinho, agora que você mostrou pra eles quem manda aqui, eu? Vamos todos comemorar no salão, é claro! Espera aí, pessoal, que isso? Eu não fiz nada, eu não mandei ninguém nem em lugar nenhum. Seu bobão, você é nosso herói! Nosso herói! Nosso herói! Nosso herói! Olha, vocês estão se precipitando. Você me ajudar a entregar estas cartas e eu te mostro onde fica o salão. Está certo, meu amigo, está certo. Vamos lá, então. Ah, aquele ali, olha. Aquele ali é o Faísca. Filha, acho que agora sim encontramos um xerife valente. Não. Não, como não? Mandou, queria matar. Errado, pastor. Peça ao coveiro que providencie tudo para o funeral amanhã. É claro. Pastor. Vamos trabalhar na ampliação do cemitério. Quem sabe a construção de um novo em folha, sem defunto nenhum. Ótima ideia, senhor prefeito. É disso que a nossa cidade precisa. Procurar alguém com quem nos consome.
nome? Marco? Azar, Marco, velho! Ué, você tinha um apelido, como é que era? Era Kid, Kid. Que desgraça, lembrei do Zé, velho! Olha, casou? Com mulher? Tá grávida, olha, tô perdendo. O resto é todo mundo, levanta a mão! Levanta a mão, levanta a mão! Nossa, pode abaixar, cara. Pelo amor de Deus. Não precisa ter arma, não. Se eu uso o vácuo, já mato os quatro, né? Pelo amor de Deus. Mas tá cheio de bandidão aqui hoje, ó. Ladrão, ladrão, ladrão. Corintiano. Ladrão, ladrão. Olha! Esse aqui não tem cara de ladrão! Tem cara de trouxa. O cara de assaltado! Você é filho! Você é filho! Se eu te falar uma coisa, não vai ficar bravo comigo? O quê? É que estão dizendo aí na cidade, chegou o tal do novo herói. O quê? Novo herói? Tá bom. É o que a cidade toda tá falando. Ah, a cidade toda tá falando? Esse povo fala, fala, fala! Bando de fofoqueiro! Mas eu não vou nem perder meu tempo com esse novo herói. Gastar bala à toa. Eu vou mandar um pistoleiro lá que é pra acabar com ele. Manda um suvaqueto lá, ó. Vai ser bom. Ô, Zé Galinha, vem cá. Você vai acabar com esse novo herói. Entendeu? Então vai. Vamos acabar com o meu herói. Ô, chefe! Ô, chefe! O senhor não comprou o revólver pra mim? Não interessa! Não interessa! Não interessa! Eu perguntei alguma coisa! Então, vai lá e dá um jeito! Resolve! Carroça! Ô, Zé Galinha, vem cá, vem cá. O que é, o que é? Um pato que não se mistura com outros patos. Antipático. Pelo amor de Deus, chefe, tá dando barriga. Ah! O que foi, chefe? Eu quero cortar esse meu cabelo. Mas você é uma torre dele, cara. Não interessa. Manda comprar, valer, contrata um. Eu tenho esse ouro todo aí pra quê? Hã? Pra quê? Pra quê? É pra quê, chefe? É pra... pra ser rico? Pra poder? Falando nisso, Zé Galinha, cadê os índios que nós prendemos? Eles fugiram! Carroça! É, chefe, dizem por aí que foi um tal de novo herói. Mas logo os índios! Os índios! É, chefe, mas por que, que o senhor prendeu os índios mesmo? Ah, por quê? Por quê? Por quê? Porque eu não gosto de índio. Índio aqui eu não quero. Eles são muito... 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 Eu não entendo o que eles falam. Quer dizer então que esse novo herói tá se achando tal? Vamos mostrar pra ele quem é o mais rápido do gatinho. Eu sou mal daqui o malvado. Não quero ser contrariado. Dos incompetentes vou me livrar. Acabo com o primeiro que falhar. Malvado, malvado, quem sou?
viajar. Não ligo quanto isso vai custar. Baixo sempre lá pro cemitério. A lei e a justiça nunca eu levei a sério. Na escola eu nunca entrei. Pra ser rico eu só roubei. Ninguém vai me impedir. De tudo eu posso ir. Derrotas não vou aceitar. Vamos!
vai se liberar. Você vai se soltar. Até de manhã, quadrilha de cantão. Sejam todos bem-vindos ao meu salão. Essas são algumas de minhas garotas. Kimberly Furacão, Jennifer Sabão e Clotilde Bergão. Aqui nós temos diversão para todos os gostos e tamanhos. Divirtam-se. Eu quase ia me esquecendo. E com vocês, a maior peste do Oeste, Lilliput! Por aqui. Veja como a minha casa está cheia hoje. Olá, pessoal, tudo bem? Olha, aproveitem a noite, divirtam-se muito. Pastor! Viemos todos comemorar a chegada do novo xerife. Eu vim para ficar uns minutinhos, só para não dizerem que eu sou antipático. Prazer, xerife. Madame Margot. O prazer é todo meu, madame. Olha, querido, todos na cidade esperam muito de você. Então, vamos lá. Viva o novo xerife! Mas eu não sou. E hoje é tudo por minha conta!
chicotinho bonito. Deve ter custado caro. É bonito mesmo, não? Obrigado, mas você eu ainda não conheço. O quê? Não te conhece? Não. Eu acho que todo mundo aqui conhece, não é? Mas o moço não falou o nome. Desculpa. Eu sou o Beto. Beto! Beto é o nome do meu avô. Ufa! Beto! Beto! Na minha cara! O quê? Novo herói, né? Agora só vai abrir pra mim! Porra, não faça isso comigo! E você? Ah! O que é que foi, meu irmão? Trata de contratar as dançarinas novas! Tudo igual a pititinha aí! Porra, mas é muito difícil! Pra amanhã! Malfoque! Querida, eu vim por aqui em algum lugar.
devagarzinho. Ai, meu Deus. Ah, achei uma gaita, querida. Ai, não, eu quero uma gaitinha. Pra você eu tenho um espetáculo. Eu tenho uma coisa que é seu tamanho, só um segundinho. Pega aí, pô. Vem, vamos fazer isso.
Thank you.
ele parecesse sempre o bom, o forte, o valente. Eu desisto! Eu sempre fui um fracassado mesmo. Um covarde. Na verdade, eu só queria ser corajoso. Igual a você. Olha, eu nem sou esse herói que todos dizem. Talvez porque eu não esteja interessado em querer parecer ser isso ou aquilo. Mas olha, coragem. Aceite os seus próprios limites e pra que tudo isso? Coragem, Maldok. É apenas seguir o seu coração. Maldok! Ora, meu filho! Ela ficou com medo de você! Desde a última vez que você acertou meu prazer, esquenta! Mas você é meu irmão! O nosso pai morreu no parto! Olha, fica assim! Ai, mas que fofo esse Maldok! Até que ele foi que se jogou fora, né? Ai, agora abri um novo salão, um salão de beleza. Veja só o penteado que eu mesma fiz, querida! Ai, madame! Que foi, querida? Eu acho que eu descobri o meu amor. Aonde? Aqui, ó! A paz está de volta! Parabéns a todos! Motivo pra cantar. Nossa alegria está de volta. Vamos todos juntos festejar. Um sinal forte e valente. Vamos ver nossa união e mostrar que coragem nasce no fundo do coração. Um sinal forte e valente. Vamos ver nossa união e mostrar que coragem nasce no fundo do coração. Você será para sempre o nosso grande herói.
sempre acreditei que tudo daria certo. Por isso acredite na sua história e tenha certeza de que ela também vai acontecer. Aliás, ela já está acontecendo. Então escolha o caminho. E não importa o que os outros vão dizer, o quanto você tem, onde mora, ou até mesmo como se veste. O que importa realmente é seguir com coragem aquilo que te faz feliz. Como um cavaleiro sem destino que cavalga enfrentando seus próprios medos. Mas o sonho continua!